Um carro invadiu uma pista contrária e bateu contra outro veículo na Grande Curitiba durante esse fim de semana. Dá uma olhada nessa pancada, gente. Olha como os carros ficaram, hein? Uma batida violentíssima. E o motorista de um dos veículos ainda assim conseguiu fugir do local, mesmo cambaleando. O caso foi na madrugada de ontem. Essa é a rodovia da Uva, em Colombo. Olha esse carro, gente. Cadê o motor? Cadê a parte da frente do carro? Arrancado praticamente com a pancada. Segundo testemunhas, o motorista de um Corsa teria invadido a pista contrária e batido no Versa, que seguia sentido Colombo. O passageiro do banco da frente do Corsa morreu na hora. O motorista e o passageiro do Versa tiveram ferimentos moderados e foram encaminhados ao hospital. De acordo com a PM, o motorista que causou a batida fugiu do local, junto com outro ocupante do Corsa. No local, o pessoal falou, veja aí. É, o acidente aconteceu por volta das 5h20 da manhã, né, aqui na rodovia da Uva. Foram dois veículos, um auto-alto, o veículo Versa e um veículo Corsa. O veículo Versa era um condutor de Uber. Ele foi encaminhado ao hospital, a princípio código 1, estava situação controlada, situação tranquila. E no veículo Corsa a gente tinha, a princípio, três passageiros ali. O condutor não foi localizado, o passageiro, a princípio, está em código 4, né? A gente chama código 4 a vítima em óbito, e uma terceira vítima que estava no carona atrás, ela foi encaminhada também ao hospital, a princípio, em código 2, né? Que são lesões graves, mas sem risco à vida. E o covardão que causou o acidente, causou a morte de outra pessoa, simplesmente fugiu de qualquer responsabilidade, né? Saiu do local, desapareceu, não quis nem aí, né? Impressionante. 8h22.